hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, vocês. Hoje é uma terça-feira, vou gravar mais uma vez o meu dia pra vocês. Acordamos já, né, já levantamos, agora são 11 horas da manhã, já tomei meu café, estou aqui pensando na vida, gente, pra arrumar essa cozinha, olha aqui. Quando a gente levanta, a gente pensa, né, nossa, por que eu não arrumei ontem à noite? Pois ontem à noite eu tava muito cansada, falei pra vocês, né, que a gente tinha ido pra São José e voltado. Então, eu não fiquei com ânimo, né, pra arrumar a louça, mas eu sabia que hoje cedo ia dar uma preguicinha. Mas é assim mesmo, né, gente? É a vida. Então, eu vou arrumar a cozinha aqui, depois eu tenho roupa pra lavar. Tô querendo fazer dança hoje, pra eu me exercitar, né, porque eu tô muito parada, gente. Tô morrendo de dor nas costas. Eu tô vendo também se eu alongo, se eu faço alguma coisa pra melhorar, sabe? Porque eu não posso tomar remédio. Estou com essa... com esse curativo aqui no braço. Curativo nada, né, gente? Isso aqui é uma cobertinha que eu dormi com ela. Mas eu amarrei aqui no braço porque a Nina, gente, me arranhou. E assim, não saiu sangue nem nada, só um pouquinho. Mas aqui tem um pouquinho de sangue também, ó. Só que tá ardendo muito, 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 muito. Aí eu amarrei isso aqui só pra ver se melhora de arder. E não melhorou, tá do mesmo jeito. Sabe por que ela me arranhou, gente? Que todo dia agora lá no Instagram eu tô querendo dar um bom dia diferente, né? Daí hoje fui pegar ela... pra fazer um bom dia, assim, dançando junto com ela. Gente, na hora que eu peguei ela, ela já acabou comigo, já me arranhou toda, daí ainda deu pra gravar. Mas ontem eu gravei, e hoje eu gravei um outro bom dia diferente. Então, se você não me segue, já me segue lá, tá bom? Pra você acompanhar tudo que eu faço aí nos bastidores aqui da minha vida, tá? Nos bastidores não, né? Na minha vida de verdade. Então é isso, ó, deixa eu mostrar pra vocês. O quarto eu já arrumei. Só não gravei arrumando porque é a mesma coisa de ontem. Eu só dobrei ali, ó. Ah, os cobertores, coloquei ali os travesseiros e arrumei a cama. De resto, já tá tudo arrumado. Só ali que tem umas blusas do Diogo, ó. Onde eu mostro? Aqui. Depois ele guarda. E é só, gente. O banheiro também tá limpinho. Só falta tirar a roupa ali do chão pra lavar. E é isso, né, gente? Então, vamos lá acompanhar meu dia. Ah, não sei se vocês sabem, eu acho que eu nunca mostrei aqui. Eu tenho dois vasinhos de... Eu já mostrei, mas faz muito tempo. Eu tenho dois vasinhos daquela flor 11 horas, sabe? Não sei se vocês conhecem. É uma folhinha verdezinha, assim, pequenininha. E aí, quando dá 11 horas da manhã, ela abre e vira uma florzinha rosa. Fazia muito tempo que ela não estava abrindo flor, porque eu não estava aguando ela, gente. Olha que dó. E ela estava bem seca. Daí, esse dia choveu... Ela deu de ficar verdinha. Daí eu animei e comecei a aguar ela todo dia. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ela tá. Deixa eu mostrar primeiro o meu lírio, gente. Olha que coisa mais linda. Já tem mais dois aqui, ó. Duas folhinhas aqui saindo dali, ó. Tá vendo? Já falei, mostrei pra vocês, né? Que tava morrendo, daí começou a viver de novo. Coloquei terrinha preta nela, ó. Pra ela ficar mais forte, né? Tá aqui, ó. Ela gosta de sombra, né? Então, quando ela estiver muito, muito linda, grandona, eu vou colocar ela lá na sala. Nem sei aonde ainda. E a minha samambaia, gente, olha isso. Ela não vai pra frente, me deem dicas, por favor. Eu sei que, ó, tá molhada a terra, tá vendo? Tá úmida. Eu sei que ela gosta de sombra, né? Não gosta de vento. Mas ela não brota, gente. Brotou só esse negocinho aqui, ó. Mas esse aqui é muito pequeno. Até hoje não brotou. E aqui é outro vasinho dessa florzinha que eu não sei o nome. Falando nisso, eu tenho que tirar essas coisinhas dela aqui, ó. Que tá muito seca, tá vendo? Mas ela tá bonitinha também, ó. Então é isso, vou lá mostrar agora a 11 horas pra vocês. Ó, gente, elas ficam aqui embaixo, tá vendo?
Olha, tem esse vasinho aqui, que esses dias deu até uma florzinha, mas olha, gente, quanto botão. Tá vendo, ó? Ai, deixa eu mostrar daqui. Só aqui tem três botãozinhos, ó. Um aqui, dois e três. Olha que linda. Nossa, e são dois tipos, ó. Essa maior aqui tem flor branca e amarela. Aqui é florzinha rosa. E dessa aqui, olha, gente, dá quase abrindo, tá vendo? Aqui é um rosinha. Olha. E tem um botãozinho aqui já, ó. Agora eu vou aguar ela todo dia. Depois eu queria comprar aqueles negócios de pendurar pra eu pendurar ela ali em casa, ó. Ó, gente, pra quem não sabe onde eu moro aqui, tá vendo? Tem lixo ali que tem que jogar fora. Para negócio de passar roupa que eu nem passo. Então aqui é minha casa. Gente, agora eu vou gravar pra vocês, tá bom? Um pouquinho aqui dos meus armários da cozinha. Vou fazer um tour e vou organizar também, né? Já aproveitando, já organizo, porque tá muito, muito, muito bagunçado. Mas eu nunca mostro, porque vocês vão ver, gente, não tem nada demais. Nesse armário aqui, ó, que é essa bancada, eu guardo potinho, sabe? Tipo tupperware, só que não é tupperware, né? É, potinho, essas coisas e pratos. Daí eu vou mostrar pra vocês. E ali no outro, ó, eu guardo mantimentos. Aqui nessas duas gavetinhas, pano de prato e pano de cozinha. E tá bem bagunçadinho, então eu vou mostrar pra vocês e já vou organizar, tá bom? Então vamos lá. Olha como que é meu armário. Que bagunça, gente. Olha isso. Meu Deus, pedindo socorro. Mas ainda tá melhorzinho ainda. Tem dia que eu vou abrir aqui, ó, cai tudo no chão. Daí eu fico empurrando pra dentro. Ó, aqui meus pratos. Lá atrás umas coisinhas, tananã, tananã. E pronto. Então agora eu vou arrumar. E vou filmar pra vocês, tá bom? O jeito que eu faço. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Aqui de organizar os armários. Vou mostrar pra vocês, só não repara, porque é tudo bem simplesinho mesmo, tá? Mas vamos lá, vou começar aqui pelo gabinete aqui. E eu abri as portinhas e vou mostrar pra vocês. Ai, olha o que o Canino fez em mim, gente. Vocês imaginam como que tá ardendo. Olha isso. A Nina é um tigre. Ó, gente, ficou assim. Aqui são todos os potinhos que eu tenho. Todos, todos. Antes eu tinha bastante, só que aí eu era viciada em comprar potinho na loja de um real. Quando eu vi, gente, não cabia mais nada aqui no armário. Aí eu tirei um monte do Ei, dei pra minha sogra, pra minha mãe, um monte mesmo. Aí ficou só os que realmente uso, né? Porque é muito bom você ter o necessário, né, gente? Não precisa ter muito, não. Então, ó, aqui ficou assim. Essa parte ficou assim. Aí, aquelas duas bacias grandes ali, dentro dela tem tampa. Então, as tampinhas, por exemplo, desses potinhos aqui, ó, tudo tem tampa. Daí tá tudo guardado ali, que eu acho bem melhor fazer assim. Ó, essa parte aqui das gavetas, gente, eu não arrumei, mas eu vou mostrar pra vocês como que tá. Aqui é, tipo, talher. Tá vendo que não tem nada de talher, porque tá tudo aonde, gente? Pra lavar. Depois eu lavo. Aqui tem essa toalha de mesa que no lugar dela não é aqui, mas tudo bem. Tem essas bagunças aqui, gente, ó. Esse negocinho de fazer churros que eu comprei na revista da Avon, até hoje eu não usei. Tem bagunça, tem coador novo. Faca grande, não sei o que, não sei o que lá. E aqui na última gaveta, que nem tem puxador mais, tem isso aqui, ó. Isso aqui é um kit de churrasqueiro.
E tem essas coisinhas aqui de festa, tem baguncinha. Sempre, gente, na última gaveta da cozinha, sempre tem alguma gaveta da bagunça, né? E a minha é essa aqui. Aqui embaixo da pia. Ai, deixa eu limpar a cama. Embaixo da pia eu guardei assim, ó. Eu guardo as panelas, né? Aqui tem esse tupperware que fica os temperos meu, ó. Tudo aqui. Esse negócio aqui de fazer suco. É um negócio elétrico de fazer suco. Aqui ficam as minhas formas. Aqui fica as coisas de limpeza, né? Da cozinha. E o resto das panelas, gente, tá tudo ali, ó. Pra lavar. Depois eu vou lavar e guardo aqui e mostro pra vocês. E aqui na parte que fica os meus mantimentos, vou mostrar pra vocês, gente, eu não tenho quase nada. Minhas compras se resumem a isso aqui, ó. Tem nada, eu falei pra vocês, eu não faço compra. Então, assim, arroz, feijão, farinha, a gente não tem. Porque além de não ter muito espaço pra guardar, eu não vejo necessidade de fazer aquela compra enorme, deixar guardado aqui, sendo que tem coisa que a gente nem usa, tem coisa que a gente demora muito pra usar e tem coisa que, sei lá, a gente compra no impulso, a gente compra no impulso e não usa, né, e acaba perdendo a validade. Então eu deixo aqui só o essencial mesmo, que na verdade nem é essencial, né, porque eu nem uso esse negócio aqui, eu comprei faz tempo já, nem tomei, gente, que é muito ruim, não sei porquê, não gostei. Tem esse chazinho, ó, tem essas coisas aqui. Aqui tem açúcar mascavo, aqui tem farinha temperada. Dentro dessa lata aqui tem todas as coisas que eu uso. E tá aberto, quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Canjica, tem farinha de rosca, tem milho de pipoca, tem um pouquinho de sal, restinho de macarrão. Tudo que eu uso e fica aberto, os saquinhos, eu deixo aqui dentro, que é muito mais fácil de organizar. Vai aí uma dica pra vocês também, né? Deixar tudo que tá aberto em um lugar só, fechadinho, né? Verifica o vencimento e deixa, fica bem melhor. E nessa outra aqui, ó, tem essa sacola, que é, tá vendo? É o mesmo espaço, gente, ó, só a porta que muda. Aqui tem uns, como que chama, gente? Uns potinhos descartáveis que a gente comprou uma vez pra fazer uma marmitinha, a gente nem usou. Esse rolo aqui, ó, de plastiquinho pra guardar as coisas no freezer, na geladeira, e copinho descartável. Então, esse armário ficou assim. E essas duas gavetas eu nem arrumei, porque já tava arrumado. É de pano, ó. Aqui é paninho de cozinha. Tem de tudo, gente. Tudo um pouco. E aqui é os paninhos de prato. Tá vendo? Assim, não tá muito organizado, mas tá tudo dobradinho, né? Pelo menos. Tá tudo aqui. Tem bastante aqui. Esses paninhos aqui, ó. Eu nunca usei, gente. Ó, comprei na lojinha de R$1. Eu nunca usei. Tem um aqui também que é de Natal. Que foi uma inscrita que me deu. Que, inclusive, mês que vem já vou colocar ele no fogão, que é muito bonito. Então, assim ficou os meus armários. E olha a bagunça que ficou, gente. Isso aqui, ó, era pano que tava caído na parte de trás da... Como que chama? Na parte de trás da gaveta. E aí, agora que eu vi. Daí eu vou lavar eles. Esses potinhos aqui tava guardado ali também junto. Não tem nada dentro, ó. Então eu vou lavar e guardar também. O resto é tudo bagunça. Então agora eu vou arrumar isso. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the Do you feel the fire? Do you feel the fire?
parece que tava arrumado, né? De tanta louça que tem. Eu nem filmei tudo pra vocês, não. Esse é o vídeo inteiro só lavando louça, gente. Tanto que eu demorei. Ó, tem muita coisa. Vou esperar secar aqui um pouquinho pra depois eu terminar e guardar. Ó, os talheres deixei tudo aqui porque nem ia caber ali. E agora a gente vai almoçar. O Diogo, na verdade, já tá almoçando, ó. Ele fez um suquinho de maracujá pra gente. Tem um feijão e arroz. Bora lá. Gente, já almocei, graças a Deus. Tô de barriga cheia, já tomei meu remédio. Agora eu vou lavar a roupa, né? Como eu disse pra vocês, eu lavo o boné junto também, ó. Nunca teve problema de amassar, alguma coisa assim. Eu sempre lavo aqui na máquina e fica limpinho. Aí, depois que eu lavar essas roupas aqui, e roupa de cama também, que tá aqui, ó. Gente, esse saquinho de terra, tá? Que eu comprei. É, eu vou lavar aqueles panos de chão também. Muita gente fala assim, ah, Tati, mas, né, lavar pano de chão na máquina, depois as outras roupas ficam sujas, não sei o quê. Gente, não fica, porque a minha máquina, ela tem pela opção ali, ó, limpeza de cesto, tá vendo, ó? Aí explica certinho como que faz pra limpar o cesto. Cadê onde que explica? Agora eu não lembro. Calma aí, deixa eu ver esse aqui. Aqui, ó, é aqui mesmo que explica, ó. Limpe a lavadora mensalmente. Sabão em pó e amaciante em excesso pode gerar resíduos que causam mancha nas roupas. Aí tá explicando como que faz, ó. No cesto vazio, despeje 1 litro de alvejante, escolha um nível alto de água e inicie a lavadora. No programa, tire manchas, branco encardido. Caso sua lavadora possua o programa limpeza de cesto, que é o caso da minha, é utilizar esse programa. Deixe a lavadora fazer o ciclo completo. E aqui, ó, recomenda-se não encher a lavadora com auxílio de balde ou mangueira. Sempre deixar encher sozinho, né? Então, sempre, tá vendo? Tá bem sujeira aqui, ó. Aí depois eu vou limpar tudo e faço esse ciclo de limpeza de cesto. Aí fica limpinho, gente, não tem problema não, porque máquina foi feita pra isso mesmo, pra lavar as coisas, né? Ai, credo, tô... Ai, com o nariz ruim, gente. Vou colocar aqui, com uma mão só meio difícil, mas vou tentar. E o amaciante que eu tô usando no momento é esse aqui, ó, Downy, concentrado. Aí fala que rende muito e não precisa nem encher uma tampinha, gente. Com meia tampinha, ó lá, ó, tá vendo? Menos de meia tampinha basta. Então eu vou colocar ali, gente, é muito cheiroso, sério, de verdade, muito, muito, esse aqui, ó. Azulzinho com flor rosa. E eu vou encher ali. E agora é só fechar aqui. Abaixar. Coloca aqui no nível alto, roupa normal. E ligar. Pronto. Prontinho. Antes, quando eu não tinha máquina, gente, tinha um tanquinho que eu tinha ganhado do meu pai. Aí eu tinha que lavar a roupa no tanquinho e depois enxaguar, porque ele não enxaguava sozinho, sabe? Tinha que enxaguar na mão. Mas antes de ter o tanquinho, eu lavava tudo na mão, gente, sério. E assim, levava bastante tempo, né? A máquina é muito boa, que quebra um super galho, né? Enquanto tá lavando aqui, eu posso fazer outras coisas, depois só pôr no varal. Então, eu gosto muito dela, gente. Sempre me pergunto se eu recomendo, se tem algum defeito, algum ponto negativo, né? Quer dizer, e sério, pra mim não tem nenhum ponto negativo, nenhum mesmo. Só pontos positivos. You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, to me, I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a dragon for me. Gente, agora são 7 e pouco da noite já. É, eu não tomei banho ainda, só troquei de roupa, porque a gente tá indo lá em outra cidade, que o Diogo, ó, vendeu a nossa televisão, né, amor? Uhum. Televisão que ficava aqui, lembra do quarto? Você sempre fala, Tati, muda o quarto de lugar pra ficar melhor pra você assistir televisão, enfim. A gente nunca mudava, gente, porque a televisão daqui a gente não assiste. A gente só assistia a televisão da sala. Então a gente resolveu vender a televisão que tava aqui. E a gente tá indo lá entregar pro moço agora, em outra cidade, mas é pertinho daqui. Aí assim que a gente entregar pra ele, a gente vai voltar embora já, rapidinho mesmo. Menina! Olha, gente, que fofa. Olha como ela. Ai! Cara, ela morde muito forte, ela arrebenta minha mão.
E aí, o pai do Diogo vai emprestar o carro pra gente, que a gente não tem carro, né? Só tem moto, não tem como levar na moto. A gente vai de carro pra lá e vou filmar um pouquinho pra vocês, tá bom? A Nina tá doida. Pessoal, já deu certo aqui o que a gente vai fazer. Agora olha o que a gente tá fazendo. Comendo lanche. Desculpa falar de boca cheia. Gostoso, né, amor? Eu tô com essa blusa aqui, ó, do Diogo. Tava no carro, gente. Tá muito frio. A gente vai comer e depois já ir embora. Já são 9h10, eu acho, se não me engano. Gente, tô aqui com o flash ligado porque a luz já tá toda apagada aqui de casa. Daqui a pouco a gente vai dormir. Já tomei banho. Pensei mil vezes antes de tomar banho porque eu fiquei com muito medo de arder o machucado, né, que a Nina fez. Mas ardeu, gente, de verdade. Mas fazer o quê, né? Eu sabia que ia arder. Olha isso. Nossa, tá doendo demais. Mas daqui a pouco a gente vai dormir. A gente tá assistindo TV aqui agora. Vamos assistir alguma série. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Muitos de vocês me pediam, né, pra eu gravar um vídeo dos meus armários. E então espero que vocês gostem, tá bom? Um grande beijo. Até o próximo vídeo.